eu sou Patrícia, esse é o canal Patrícia Viaja. Hoje é o nosso último dia aqui em Londres e a gente vai mostrar para vocês o parque que fica mais perto da hospedagem que a gente escolheu aqui na cidade, que é o Golders Hill Park. Fica aqui na região do Golders Green, que também tem o mesmo nome, a estação de metrô. Em seguida, vocês vão ver como é voar com a Ryanair do aeroporto de Luton, em Londres, até Faro, em Portugal.